Está começando o primeiro Bastidores aqui no canal, o primeiro Bastidores Sub-20 do ano. E para começar em alta, teremos aqui no estádio Alê Pinheiro o jogo entre Goiás e Fortaleza, primeira rodada do Brasileirão Sub-20. E vocês vão conferir tudo e mais aqui nos bastidores. Então, informações a gente vai passar daqui a pouco, porque não chegou ninguém ainda, estou aqui somente eu. Mas é isso, daqui a pouco voltamos com mais informações dessa partida, estreia no Brasileirão Sub-20. Falei que eu voltava com informações e nada melhor do que um cara que sabe de base tanto quanto eu, Eber Gomes. Como é que você tá, Eber? Primeiramente, boa tarde. Bem demais, boa tarde. E você? Tô bem. E você já tá olhando, já temos movimentações aqui na serrinha? Temos os não relacionados ali, né, que vão ser os gandula. Exatamente. Alejandro, que foi pra Copinha, Nicolas, que não é o do Profi. Pensou o Nicolas pegar de gandula aqui, né? 50 conto pra catar a bola aqui na serrinha. Evin, o que temos de informações? Você que é um cara que também conhece, assim, já tá por dentro. Pode mandar as novidades, porque esse vídeo vai sair depois, então não tem perigo da gente dar informação errada. Novidade é que Larson vai jogar de meia, né, camisa 10, porque não tem o Cauã nem o João Paulo. Sim. Esse Larson é o menino que jogou no Sub-17 ano passado. 05? Acho que é 05. É isso aí. Eu não vi ele não jogou muito. Nos jogos que eu vi, ele jogou de camisa 10, mas acho que ele chegou depois, assim, aí ele não tava muito entrosado no time do Sub-17, que também foi um time que ficava mudando muito os moleques, porque era muitas idades diferentes. De restante não, é, né? A base da Copinha. Porém, que... duas mudancinhas aí também, né? Quem? No gol, teremos... Ah, é o Ezequiel, vai estrear. E no ataque? Quem é que vai jogar de camisa? Denzel Washington. Ah, é mesmo, o nome dele é Denzel Washington. Não, só Denzel. Ah, o pai dele podia ter colocado Denzel Washington. Vai, termina, faz o serviço completo. De restante, vamos passar a escalação então no gol. Então vamos. Ezequiel. Lateral direito. É o Diego Caíto. Uhum. O outro menino ainda tá, o Daniel? Tá, mas eu acho que eu não vi ele aqui. Ixi, Maria. Confira nos bastidores. Zaga. O Nolasco. E o Mina. Lateral esquerdo, Xavier. Volante. Simeone e Andrei. Uhum. Larson. Nas pontas. Wendell. Na esquerda. Vitinho. E Denzel. Vai ser um bom jogo? Você espera que vai ser um bom jogo? Vai, né? Dois times que foram longe na Poquinha. Uhum. Então tem que ser. Tem que ganhar, né? Tem que passar de fase. Exato. Depois vou pedir pra você. Eu vou pegar umas fotos do gente na arquibancada. Vou pedir pra você fazer uma montagem, o Breno a figurinha. Ou leu lá, se não passar de fase, o pau vai quebrar. E vou colocar no vídeo. Vou mandar no grupo dos moleques também. Fechado. Pede o like. Dá like. No momento, 1-0, gol dele. Andrei, você viu, Marcelo? Vi não, tava conversando com você. Eu também não vi. Mas, Andrei, você fez um golaço. Graças a Esther, salvou e... Que chapada. É isso, Goiás 1-0 no Fortaleza Sub-20. Aqui, no Alê Pinheiro.
Tá. Ah, eu ia, bom ia ser com a Zago. Então vai. Fim de primeiro tempo aqui. 1x0 Goiás. 1x0 Goiás. E a gente falou aquele dia que a gente ia estar sempre presente no Sub-20. Primeiro jogo aí, Goiás ganhando. E você tá com muita sede, hein? Tô com sede. Porque... Primeiro, hoje é quinta-feira, 3 horas da tarde. Sim. Solão. Parece que tá nublado, tá? Vai chover, mas sol. Solão. Então eu peguei 4 águas. Nublado só pra quem tá assistindo em casa. Peguei 4 águas pra volta do intervalo. Goiás ganha de 1x0, gol do Andrei, um golaço do Andrei. Camisa 8. Segundo tempo, então, vai ter água suficiente pra gol? Vai. Vai ter... Aqui são 4 águas, mas acho que vai ser difícil ser 4 gols. É. Goiás, o jogo tá igual, viu, Pimenta? Uhum, então é mais fácil você tá com sede do que esse jogo aqui tá com sede de gol. Sim. É. O jogo tá igual. Eu acho que, de novo, mais uma vez, vai rolar o replay aí depois. Eu falo, ah, o cara acertou, errou. Mas eu acho que o jogo tá muito igual. Não vou assustar se acabar 1x1 esse jogo, 2x1 Goiás, mas o jogo Fortaleza fez jogo duro também pro Goiás. Que isso, assim, mais uma vez, obrigado pela participação, sempre presente no Sub-20. Dá um like no canal, segue, que eu tô seguindo, gosto, é isso. Acompanho. Goiás... profissional, sub-20, qualquer categoria, Pimenta sabe tudo do Goiás. Felipe está lá também. Tô lá. Sempre estarei lá. Mas voltamos aqui agora para Goiás 1, Fortaleza 0, Brasileirão sub-20. Fim de jogo aqui da Serrinha, Goiás 1, Fortaleza 2. Queria que você falasse um pouco dessa derrota, estrear perdendo em casa. Como é que foi esse sentimento pra vocês? Por causa da estreia, a gente acabou ficando um pouco nervoso. Acabou, às vezes, querendo forçar muito a bola. Em vez de ficar com a bola quando tava com 1x0. E é isso, agora é focar no próximo jogo, trabalhar a semana toda. E se Deus quiser ir lá contra o Bahia e arrancar os 3 pontos deles. Pois é, obrigado, Sim. Tamo junto, viu? Sucesso aí. Na temporada. Legal. Fechado? Tamo junto. Estou aqui com ele, Denzel, autor do primeiro gol aí da vitória do Fortaleza. Eu queria que você falasse um pouco mais do seu gol e da estrear fora de casa com vitória. Muito feliz, né? E poder estrear com a camisa do Fortaleza, minha estreia. Cheguei agora, pude fazer um bom jogo. Graças a Deus fui eleito em fazer um gol ali e poder fazer o cruzamento para dar uma assistência e fazer o gol. E só agradecer a Deus pela partida e pela vitória. E como é que tem sido essa mudança de áreas? Você que estava no Palmeiras, certo? Você chegou recentemente, Fortaleza. Como que foi e está sendo essa mudança para você? A mudança está sendo muito boa, né? É, graças a Deus eu consegui me adaptar aqui dentro do Fortaleza. Estou evoluindo e mais, primeira estreia já fui bem. E aí vamos seguir agora. Se Deus quiser, próximo jogo sair com a vitória também. Que isso, obrigado, mano. Pede pra galera só deixar um like e valeu. Se inscrever no canal. Muito obrigado, deixa o like aí, rapaziada. Vamos com mais entrevistas aqui, dessa vez o Camisa 10 do Fortaleza Esporte Clube. Amorim, queria que você falasse um pouco mais dessa estreia na competição, né, aqui no Fortaleza fora de casa. Pô, só agradecer a Deus, né, pela vitória. É, a equipe vem trabalhando muito, vem se esforçando no dia a dia. E eu acho que isso foi mérito de todo mundo, quem entrou, quem começou jogando, tava sempre se entregando 100%. E graças a Deus a gente saiu com resultado positivo. Você que jogou a Copinha, certo? Sim. É muito diferente jogar uma Copinha, jogar um Brasileiro? É uma responsa também maior? Não, acho que é o mesmo nível. São equipes muito qualificadas, tanto na Copa São Paulo como no Brasileiro. E a gente que é jogador tem que se acostumar com pressão, né, mano? Jogo grande é jogo bom e é isso. Graças a Deus, saímos vitorioso. Mano, pede pra galera, então, deixar um like e se inscrever no canal do Pimenta, por favor. Fala, rapaziada. Se inscreve aí no canal do Pimenta e deixa o like, o cara é fera. Estou aqui com ele, Andrei, autor do gol esmeraldino. Antes de eu perguntar do jogo, eu queria que você falasse do seu gol. Que tapa, hein?
né? Graças a Deus. Mas não, independente, se o resultado fosse positivo, ia ser mais. Mas graças a Deus o gol saiu aí, uma coisa que eu venho trabalhando bastante e pude ser coroado com o gol, graças a Deus. Queria saber, apesar da derrota, da sua expectativa do Goiás no Brasileiro, né? Tendo em vista que fez uma excelente Copinha e manteve a base do time da Copinha. Né? Não, expectativa muito boa, né? Tem muito que acertar ainda, muito que trabalhar ainda. Trabalhar o resto da semana aí e, se Deus quiser, sair com um resultado positivo lá contra o Bahia. Mano, pede só pra galera então deixar um like pra o vídeo ficar melhor ainda. Tamo junto, rapaziada. Deixa o like, é nóis. Você precisa daquela foto bacana para o seu jogador? Só o Weber Gomes pode trazer pra você. O melhor fotógrafo de Goiás. É com ele, Weber Gomes Fotografia. O seu jogador pode estar com ou não. Weber Gomes Fotografia. Telefone 99121-4195. 99121-4195. Weber Gomes Fotografia. O estilo do seu futebol em fotos.